Oh, bom dia, minha mãe. Como passou? É, mana, tá passando bem. Você não tá tirando essa coisa? Não, tá querendo tá fazer curativo. Assim, assim, Deus me ajuda muito. Deus me ajuda muito. Que mandou minhas filhas aí para vir aqui na Angola fazer tratamento. Agora nós estava velho, dia de hoje está velho. Quarta aquele dia, quando que vou chegar aí, que vou ver muito bem. Olha que vou dançar. Para na mão. Jesus quer. É assim. Obrigado, obrigado.